De acordo com o prefeito Anderson Barreto, a primeira etapa da revitalização iniciou no dia 19 de maio. A obra do Parque Urbano Arnaldo Ventes de Moraes, também conhecido por Lago Municipal, deve ser finalizada em 120 dias. Nós temos um projeto para deixar este lago muito mais atraente, muito mais atrativo, para que esse lago definitivamente ele seja inserido num dos pontos de visitação aqui do nosso município. E estamos, então, iniciando essa primeira fase de execução da revitalização. E, é claro, como toda execução de obra, a gente pede para que a população, principalmente os que frequentam as dependências do lago todos os dias, possam ter um pouco de paciência que nos próximos 120 dias, que é o prazo de conclusão da obra, nós estaremos com as obras acontecendo ali no nosso lago municipal. O prefeito também explicou que tipo de revitalização está acontecendo no espaço público. A troca da pista de caminhada, em razão de que a pista hoje existente ela não é apropriada para a realização de caminhadas ou de corridas, por conta de que a pista ela é de paver e ela pode causar problemas de natureza ortopédica. Então, nós estaremos trocando todo o piso, colocando um piso apropriado para as pessoas caminhar, para as pessoas correr. Iluminação também, a gente está instalando em todo o entorno da pista de caminhada e estaremos também trabalhando a execução de um estacionamento para os veículos que frequentam ali o entorno do lago possam estacionar ali de maneira mais confortável. Mais de R$1 milhão é o valor estimado de toda a revitalização desta primeira etapa. Nós iremos investir nessa primeira fase aproximadamente R$1 milhão e 100 mil. R$960 mil de emenda federal, através do nosso representante, deputado federal Ricardo Barros, e o restante, contrapartida do município.